Vem Rio Branco. Galiel. Na direita a bola. Bolt pro gol. Pressão, Flávio gira, aí sim consegue se livrar da posse de bola, mas dá de graça e o Tauan, vacilaço do zagueirão e agora faz a falta. Falta para a... Vai sair para algum lado aí. É impressionante, parece bem melhor fisicamente o Londrina nessa reta final. João Paulo vacilou. Olha o contra-ataque agora do Rio Branco. João Paulo faz. I walk alone, I walk alone. Lançamento do Marcão. Cobertura feita, tentou a jogada o Caliel. A briga de foice ali. I'm walking down the line that divides me somewhere in my mind. On the borderline of the edge and where I walk alone. Camisa 7. Dá um passe no meio. Cebolinha. Do outro lado, Caliel. Ele controla.